Aí pessoal, mais um vídeo no canal da Charlotte Provence. Somos as organizações Charlotte Provence. Temos um grupo de empresas, pousada, fábrica de móveis, espaço de eventos em Minas, Tiradentes. Estamos aqui agora com a linha Ferreira das lareiras ecológicas. São peças, são lareiras rústicas. O produto usado aqui é o dormente e tem como queimador o ferro. A gente está fazendo um teste. Todas as lareiras aqui estão vendidas. Essa aqui vai para São Paulo, essa aqui vai para Divinópolis, Minas Gerais, João Vitor, e essa para a senhora Rose, Santa Catarina, Laje, cidade de Laje, Santa Catarina, lugar muito gelado. Todos os nossos produtos a gente confere, faz teste. Eu quero fazer hoje uma ressalta aqui nesse vídeo. Pessoal, quando for acender a lareira, colocar o álcool, vou mostrar aqui, essa tá desligada, é mais segura, né? Colocar o álcool até esse marcador aqui, ó, um pouquinho abaixo do marcador, porque o álcool não pode vazar nas perfis. O pessoal faz pergunta pra gente, qual álcool é utilizado aqui para fazer o fogo aqui. A gente usa o etanol. O etanol ele é ecológico. O etanol ele é derivado da água, ele não tem nenhum derivado do petróleo. Essa combustão aqui que gera é vapor de água, então a gente pode respirar. Lógico que gera um pouquinho de CO2, mas é uma quantidade muito segura, equivalente a um ser humano, tá? Ó, linha Ferreira, é uma linha única. Gente, tem que deixar mais uma ressalta aqui importante. Cada lareira é um formato, é uma história de vida, uma jornada, uma história que essa madeira veio chegar até as nossas mãos. São muitos anos o dormente. Não tem um formato